céu! Meu sapato tá até saindo do meu pé! Misericórdia! Que doideira é essa? Opa. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Pessoal, estou aqui na roça, na terra do meu pai. É uma mina d'água que o meu pai, né, deu pra gente tirar. Meu esposo, né, está fazendo encanação desta água. Está quase ali, ó, chegando a minha terra. Só virar esse morrinho aqui, ó. Está chegando a minha terra. Oh, meu Deus do céu. Até chegar naquele morrinho ali, pessoal. Misericórdia de Deus. E vocês estão ouvindo um barulhinho, pessoal? É a água que está descendo a mangueira. Ei, meu Deus do céu. Deixa eu parar esse canecão para você mostrar esse pessoal aqui. Mostrar aos meus amigos e minhas amigas a água que eu ganhei de mina do meu pai. É, pessoal, ó. Aguinha clarinha, água mineral, água boa, não tem lodo, não tem nada de ruim nela. Nem verme, nada, nada. Só tem coisa boa. É, ó. Ó. Ei, pessoal, ó. O canecão, vocês sabem, era no tempo do Lampião. Esse canecão no tempo do Lampião. É, ele deixou lá no lugar dele. Eu falei, busquei ele e tô aqui fazendo vídeo pra vocês, pessoal. É doideira. Água clarinha, pessoal, ó. Eu não troco essa água num galão de água mineral que a gente compra. Sabe por quê, pessoal? Essas águas aí, essa água mineral, mas tem tanta coisa que eles põem na água para conservar ela. Essa aqui não, tem nada de remédio, nada de coisas que atrapalha a saúde do ser humano. Entendeu? Aqui é água mineral, água da mina. Aí, pessoal, ó, já tá aqui, ó, quase chegando a minha terra. A minha terra é só subir que morro. Subir o morro ali, desce e já tá na minha terra. E eu vou beber, pessoal, ó, no canecão, ó. E as unhas todas sujas de tanto trabalhar na roça, ó. Olha onde é que eu tô. É, delícia! Tá uma delícia essa água, pessoal, ó. Tá uma delícia. E aqui tem um gado aqui, pessoal. Vai fazer um poço aqui pra eles beberem. É. Eu já tava bebendo aqui já, olha pra você ver. Aí, pesada desde aqui. Tem, ó, marca de pé, né? Aí, eles vêm beber. Agora que eu ia beber mesmo, que a água tem tornando aqui. Vai virar um poço. Então, pessoal, o vídeo é esse aí. É, eu creio que vocês gostaram de mais um vídeo de Maria Aguiar Variedades. Continua, pessoal, me abraçando. Continua, pessoal, se inscrevendo, dando joinha. E continua me ajudando, que eu estou indo sempre também ajudando meus amigos e minhas amigas. E eu mando um abração para vocês todos, pessoal. Abração. Abração com canecão. Um abração com canecão. Tchau, pessoal. Fui com canecão. Do Lampião.